Está no ar o Mais Notícia da TV Câmara da Câmara de Vereadores desta quinta-feira, 18 de junho de 2020. A Câmara de Vereadores abrindo este espaço para informarmos a comunidade sobre os mais diversos assuntos, principalmente nesta época de pandemia do novo coronavírus, o impacto na sociedade em todos os seus segmentos. O Poder Legislativo, por meio da TV Câmara, levando a informação diretamente da fonte. Na nossa live de hoje, nós vamos falar sobre doação de sangue, o impacto da Covid-19 em relação ao Hemosc em Santa Catarina e aqui na região de Lages. Nós estamos recebendo para a nossa entrevista Jade Mabilia, assistente social, coordenadora de doadores do Hemosc Região de Lages. Nós estamos hoje com a nossa equipe técnica formada por John William de Moraes, Alessandro Carrer, Elcio Lima e Ricardo Barizon. Nós temos na central técnica Jailton Camilo, que é também o diretor da TV Câmara. Eu sou Edson Marcondes, seja bem-vindo ao Mais Notícia de hoje. Jade, você seja bem-vinda à nossa live. Obrigada, obrigada. Boa tarde a todos. Obrigada. Eu só agradeço, né, a todos a esse convite para passar essas informações que são tão necessárias nesse momento. Momento em que a TV Câmara procura informar toda a comunidade, os mais diversos setores. Já conversamos a respeito do impacto da Covid-19 no comércio, na economia, nos mais diversos setores, saúde, questão da política. Este ano tem eleições e nós estaremos também trazendo outras notícias em relação a isso. E hoje, falando especificamente sobre a doação de sangue. Além do impacto da Covid-19, nós temos também a chegada do inverno, que é um problema que faz com que caia significativamente o número de doadores. É isso, Jade? Sim, ocorre uma queda nessa época, né, por várias questões. Então, pelo inverno, agora estamos em pandemia, novas situações ocorrendo, então realmente decai. Numa situação geral, quais são as condições normais de saúde para ser doador de sangue, Jade? Excetuando-se questões relacionadas à Covid. Ou seja, a pergunta é: para a gente poder situar a questão da Covid, antes da Covid, quais eram os critérios analisados para ser doador de sangue? Então, nós continuamos os mesmos critérios. A questão da pandemia, neste momento, ela alterou alguns itens que eu vou falar logo a seguir. E então, não teve muitas alterações. Os critérios continuam os mesmos, só alguns protocolos novos, né, nesse momento, que todos tiveram que, qualquer ambiente teve que fazer renovações e manter a continuidade de alguns protocolos novos, né? Para esta nossa conversa com a Jade, a gente pesquisou aquilo que está ocorrendo no Brasil e que está também acontecendo aqui em Lages, porque tem a rede nacional. E a gente foi buscar em diversos setores, hemocentros de outros estados, aquilo que está ocorrendo para a gente poder comparar e analisar junto com a Jade. Por exemplo, o ProSangue, hemocentro de São Paulo, informa que candidatos que tiveram contato nos últimos 30 dias com pessoas que apresentaram infecção confirmada pela Covid-19 ou casos suspeitos dessa doença são considerados inaptos por 30 dias após o último contato com essas pessoas. Diz que é uma normativa do Ministério da Saúde. Essa normativa, Jade, ela vale também, portanto, para Santa Catarina e, consequentemente, para Lages? Então, nós nesse momento, como nós estamos seguindo os protocolos? Aqui em Santa Catarina, né, nós trabalhamos através de uma hemorrede, que eu vou falar logo a seguir. E a pessoa ela é inapta por 14 dias com sintomas gripais. Qualquer sintoma gripal, ela está inaptada por 14 dias. Com a Covid, né, 19 confirmada, depois de alta médica, é 30 dias. A pessoa contraiu a Covid, depois de 30 dias ela pode voltar a doar. Depois de alta médica, Depois de alta depois médica. confirmada o coronavírus. Certo, e nessa questão de
ter algum contato com uma pessoa que teve. Por exemplo, se eu tiver contato com alguém que foi confirmado para o novo coronavírus, eu devo me afastar sendo assintomático? Sim, assintomático, daí realmente entra dentro dos 14 dias, né, que a gente solicita para não doar. O ProSangue informa ainda que candidatos que apresentaram infecção pela Covid-19 são considerados inaptos por um período de 90 dias após recuperação clínica completa, ou seja, assintomáticos. Portanto, em Santa Catarina, a normativa é diferente. Sim, a normativa é diferente. Como eu falei anteriormente, 30 dias após a alta médica. E quem também está nesse momento internado, passou por UTI, né? Não é nossa realidade em Lages, né? É realidade em outros municípios. Teve internado, passou por UTI. E, então, depois a alta médica, após 12 meses completo, que pode doar sangue. Portanto, os hemocentros, eles têm autonomia. Sim, nós temos uma autonomia. Para baixar normativas conforme a necessidade de cada estado. Sim. Mas, né, voltando ao assunto, essa é a normativa aqui em Santa Catarina. E depois de 12 meses, confirmado, ela passou por um estado no hospital naquele momento, né, problemas respiratórios graves, UTI, é 12 meses que tem que aguardar mesmo. Certo, no caso de UTI. É, no caso de, no momento que está no hospital, né? Sim. Internação. Ainda buscando essas informações em nível de país, no site do INCA diz... Mesmo em meio à pandemia da Covid-19, os pacientes do INCA continuam necessitando de transfusões de sangue e de plaquetas. O tratamento continua. Doar sangue não aumenta o risco de contaminação pelo coronavírus. Aqui vamos desdobrar essa questão em duas, Jade. Uhum. A primeira questão, doar sangue não enfraquece o organismo, criando riscos maiores de se contaminar. Podemos dizer que esta afirmação é correta? É correta. Até o momento, né, não há evidências que o coronavírus repasse para a bolsa de sangue. Não tem nenhuma evidência, nenhuma investigação científica sobre isso, por enquanto. Certo. Que a pessoa que vai receber no hospital receba uma bolsa transfundida com coronavírus. Com coronavírus. Mas aqui a questão ela também indica o seguinte, doar sangue não enfraquece o organismo, doar sangue não cria maior risco de eu me contaminar. Eu vou, faço a doação de sangue, o meu organismo ele continua funcionando normalmente, ele não enfraquece com a doação. Não, de maneira alguma, em 24 horas o teu organismo volta 100%, porque você doou teus nutrientes, então tem que repor esses nutrientes. E repondo esses nutrientes, tomando líquidos, se alimentando. Então, nessas últimas 24 horas, até 12 horas, você repõe. É bem rápido. E como diz o INCA, continua havendo a necessidade para diversos tratamentos de sangue. Em Santa Catarina, o sangue que é coletado em Santa Catarina, que é coletado em Lages, ele fica em Lages, ele circula pelo Estado conforme as necessidades do Estado, fica diretamente no estado ou também pode ser que o sangue do doador lagiano vá parar em alguma outra região do país? Então, eu vou falar sobre Santa Catarina agora, né? Nós somos divididos através de 7 hemocentros. Como que é essa divisão? Aqui nós chamamos de hemorrede. Nós temos hemocentro em Florianópolis, Criciúma, Chapecó, Joaçaba, Joinville, Lages e Blumenau. Então, é dividido através desses hemocentros e nós fazemos essa distribuição na hemorrede. Então, realmente fica em Santa Catarina. Hoje, a pessoa doou aqui em Lages, né, seu sangue, vai ser destinado para qualquer local dentro de Santa Catarina. Dentro desse protocolo, né, que nós temos, claro, pela questão da pandemia, se houver novos protocolos dessa questão, pode ser sim que a gente distribua através do Brasil, mas por enquanto não há evidência sobre isso, porque todos os hemocentros estão conseguindo manter os estoques. E talvez houvesse algum problema relacionado à questão de burocracia, já que uma vez a normativa para Santa Catarina é uma, a normativa para São Paulo é outra. Nós temos uma legislação, né, que é para todos os hemocentros no Brasil, mas a gente pode fazer algumas modificações através de alguns protocolos, não muito grandes nem nada, né? Se mantém as mesmas estratégias como em Lages, no Brasil todo.
Ainda em se tratando daquilo que acontece pelo país, tem o Hemocentro do Ceará, que se chama Emoce. E o Hemocentro do Ceará diz: aquelas pessoas que viajaram para áreas de risco não podem fazer a doação por pelo menos 30 dias. Essa notícia é de março. Entretanto, hoje todas as áreas são de risco, né, já? Realmente. Então, essa notícia saiu em março, saiu, né? Saiu em março. Em março, a gente estava no primeiro momento, né, da pandemia. Então, várias notícias, vários protocolos, várias questões e normas, né, que nós deveríamos seguir. Até então, quem estava viajando ou para o Rio de Janeiro, São Paulo ou Rio Grande do Sul não poderia doar. E como foi em março, faz muito tempo, já alterou, porque agora essa questão da pandemia está em qualquer local. Então, foi realmente não existe mais. O Hemocentro de Santa Catarina, o Hemosc de Santa Catarina, ele também está se adaptando à questão da pandemia. Estamos em novas adaptações, né? Desde março, é uma vida nova. Estamos vivendo um novo momento, tentando ultrapassar esse momento para conseguir novos doadores, repassar a segurança lá dentro, né? Nós mantemos nossa segurança e ética, né, em primeiro lugar, e qualidade do serviço. Voltando para a questão do Hemosc, para a gente fazer esse comparativo e para entender se em Lages e em Santa Catarina é igual ao restante do país. De acordo com o Hemosc, o Hemocentro do Ceará, é fundamental as pessoas saudáveis continuarem realizando as doações de sangue regularmente, pois a confirmação de casos de coronavírus pode ocasionar, uma diminuição do estoque, em virtude de menos doadores estarem aptos a doar. No banco de sangue de Lages, ocorreu diminuição de número de doadores por causa da Covid, Jade? Assim, não ocorreu uma grande diminuição, até nos admiramos com todos e agradecemos a todos que foram doar nesse momento, porque houve uma procura até, foi algo curioso para nós, porque parece que as pessoas estavam mais solidárias, mais altruístas nesse momento, então a gente agradece, mas queremos manter agora, né? Não sabemos a nova realidade que vamos entrar a partir de julho e agosto, porque nosso inverno é rigoroso. Então, nós precisamos manter essa qualidade de segurança lá dentro, mas naquele momento houve uma pequena queda, não uma queda, esperávamos uma queda maior. Maior. Quando eclodiu o problema, sim, do coronavírus, houve a pequena queda. Houve uma pequena queda, mas a gente esperava realmente uma queda maior, porque outros hemocentros, né, aqui de Santa Catarina, como eu citei anteriormente, a Hemorrede, decaiu bastante. O que conseguiu se manter os números foi em Lages. Em Lages conseguiu se manter. Conseguiu manter. Então houve um momento de solidariedade. As pessoas, sim, que estão e, claro, estavam saudáveis, opa, chegou o momento de fazer alguma coisa de útil. É, até a gente fala, parece que o mundo parou, né? Então nesse momento parece que as pessoas olharam para si e começaram a pensar assim, o que, que eu posso fazer para o outro? Como eu posso ajudar? Então, foi algo bem curioso aqui em Lages, realmente. Tem muitas pessoas que querem ser úteis de alguma forma coletivamente, saindo do núcleo familiar, e querem fazer algo pelo próximo. E doar sangue é uma das coisas mais fáceis que se pode ter. Realmente, é fácil, é simples, né? Se mantendo saudável, depois a gente comenta sobre isso. Nessa questão que a gente abordou sobre o Hemosc, há um número limite de doações por ano e um espaço de tempo específico entre uma doação e outra. Isso vale para todo o Brasil? Sim, é válido para todo o Brasil. Esse é um protocolo nacional. Isso é protocolo nacional. Certo. Aí a questão que eu te faço, que eu proponho a você é a seguinte: em caso de urgência, em caso de queda de captação abrupta, a pessoa que já fez o número X de doações durante o ano, ela pode voltar e doar ou o sistema não permite? Infelizmente, essa parte nós falamos sobre a legislação, né? Sim. A consolidação número 5 da área da saúde, que está todas as questões da área da saúde, e sobre a doação de sangue. Então, ela abrange sobre essa parte, qualquer pessoa pode procurar, que cita, né, que homens podem doar de 2 em 2 meses e mulheres de 3 em 3 meses. Não pode ser alterado. De 2 em 2 meses, mas uma vez completada a 4 doações ao ano, é tem que aguardar um pouquinho mais para retornar. Mais.
e mulheres 3 vezes ao ano. E não pode doar enquanto está neste período de espera. Sim, não, não pode, infelizmente não. E nosso sistema também não permite, ele realmente, não, nós, a pessoa chega lá nesse momento, tenta doar, já aparece para nós que a pessoa está inapta naquele momento, retornar tal data. Daí a gente repassa a data e pede para agendar, né? Então, homens de 2 em 2 meses, mulheres de 3 em 3 meses. 3 em 3 meses. Uhum. No site do Ministério da Saúde diz o seguinte, Jade: pessoas com anemias crônicas, acidentes que causam hemorragias, complicações decorrentes da dengue, febre amarela, tratamento de câncer e outras doenças graves continuam ocorrendo. Ou seja, o consumo de sangue é diário e contínuo. Quer dizer, a Covid-19 está vitimando pessoas, mas as outras doenças também. E para combatê-las é necessário que quem está saudável faça a sua parte. É nessa linha que o Ministério da Saúde quer orientar a comunidade? Sim, exatamente. Mesmo com a pandemia, outras doenças não pararam, né? Então, nenhuma outra doença parou. Os hospitais não puderam frear 100%, né, nenhuma doença. Então, realmente, a questão de utilizar sangue nos hospitais continuou. Houve uma queda em cirurgias, né, foram reagendadas, mas até então nenhuma doença parou, né? Então a gente necessitava que as pessoas continuassem doando para a gente manter os estoques. É, que existe essa, dá para se dizer, ilusão. Como só se fala em pandemia, em Covid-19, a impressão que se tem é que o câncer deixou de matar, que doenças cardíacas desapareceram. Doenças crônicas, né? Leucemias. Leucemias. Então, realmente, isso continua, por isso que a gente sempre está em evidência, solicitando doações de sangue. Ainda no site do Ministério da Saúde diz o seguinte: é importante lembrar que não há um substituto para o sangue e a disponibilidade é essencial em diversas situações e, em muitos casos, determinante para o sucesso de um tratamento. Quais casos nós podemos citar como exemplo desta afirmação do Ministério da Saúde, Jade? É importante lembrar que não há um substituto para o sangue e a disponibilidade é essencial em diversas situações. Uma situação, por exemplo. Assim, a gente sempre fala, não existe uma fábrica de sangue. Então, a gente precisa da solidariedade do outro que vá doar sangue para outra pessoa que esteja no hospital realmente sobreviver. Porque, às vezes, depende dessa bolsa. Tem casos de acidentes, tem casos de várias cirurgias, leucemias, né, doenças crônicas, renais, que necessita de bolsas de sangue. E a única fábrica é a fábrica da solidariedade. Da solidariedade. Né? A gente sempre fala, o amor corre nas veias. Né? Então, para ajudar alguém, basta doar sangue. Voltando ao Ministério da Saúde, nota técnica do Ministério da Saúde, publicada pela Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz, é clara em afirmar que não existe evidência até o presente de transmissão transfuncional dos coronavírus. O que que significa transmissão transfuncional, Jade? Que não existe evidências que repasse o Covid, né, coronavírus, através de uma bolsa de sangue. Ah, a pessoa foi doar, estava com coronavírus, e a pessoa que está no hospital vai receber essa bolsa com coronavírus? Não. Foi verificado, né, cientificamente, por enquanto não. Não há evidências, né? É um fato curioso? É um fato curioso, Então... Supondo eu, Edson Marcondes, doador de sangue, estando contaminado com a Covid, assintomático, doa-se o sangue e... Entretanto, uma vez doado o sangue, no momento em que são feitos todos aqueles testes, não vai aparecer ali? O coronavírus não. O coronavírus não? Não, a gente só verifica realmente doenças sexualmente transmissíveis, sorológicas, né? Então, que são evidenciadas através do sangue, né? E o coronavírus a gente não consegue evidenciar dessa forma. Então, voltando à questão da linha de raciocínio, o doador doa, no caso, Edson Marcondes, vai, doa o sangue, é assintomático, está contaminado, o sangue vai parar nas veias de uma outra pessoa. Em tese, o meu sangue contaminado, eu espero que eu não esteja contaminado, logicamente, né? Em tese, o meu sangue não vai fazer mal para outra pessoa. Não. E como a gente repassa, né, as etapas da doação, né, a enfermeira repassa para comunicar, né? Se manifestou sintomas gripais, manifestou coronavírus,
ou algo diferente depois da doação, a gente pede para entrar em contato conosco e repassar quando que surgiu esses sintomas para a gente fazer o descarte correto da bolsa. Certo, mas se não transmite este vírus, o novo coronavírus, então os outros coronavírus também não são transmitidos, em tese. Em tese, sim. Mas ainda assim tem toda essa preocupação para que a pessoa não esteja resfriada, não esteja gripada. Sim, nós temos, pela questão também do sistema imunológico dela, que ela vai doar e está fraca, né, naquele momento. Então, por isso que a gente pede pessoas saudáveis para doarem sangue. Vejamos. Diz no site da Fiocruz o seguinte, esta notícia é de 9 de abril. De acordo com o Ministério da Saúde, nenhum estado chegou ao ponto de relatar falta de sangue, embora os estoques estejam reduzidos. E que o estado de Santa Catarina, por exemplo, tem despendido de ajudas de outras unidades da federação para tratamento de casos de febre amarela em humanos. Por que especificamente de febre amarela, Jade? Então, sobre essa questão da febre amarela, ela é impedida por 4 meses para doar sangue. Né? Se ela estiver com febre amarela, depois de alta médica, ela tem que aguardar 4 meses. Mas é sobre outras várias doenças. Aí se destacou pela febre amarela, que não ocorre no nosso município, né? Uhum. Quase não existe fato de febre amarela. E você pegou uma notícia de outro de local, abril. Né? De abril. Da Fiocruz. Então, ela se manifesta sobre as várias outras doenças, provavelmente, como dengue, chikungunya, né? Pandemia e inverno. Agora vamos trazer mais para a questão também da região de Lages, da região serrana. Preocupa o mosquito de Lages? Nos preocupa bastante. Nesse momento, nós estamos no junho vermelho, que é uma que prevê aqui em Santa Catarina, o junho vermelho, através de uma lei, que chama atenção para a questão da doação de sangue. E nós também tivemos o dia 14, o Dia Mundial da Doação de Sangue. E também, dentro disso, né, por que essas datas estão sendo tão importantes e evidenciadas? Porque realmente decaem as nossas doações. Começa a decair no estado inteiro, não somente em Lages. Então, a gente tenta manter essa evidência através de meios de comunicação, através de repassar as informações para o doador. Vários locais estão nos procurando para fazer campanha agora no Junho Vermelho. Eu até agradeço a CIL Jovem, a CDL Jovem, a KNN Idiomas, o Rotaract de Lages, a Igreja Universal com o pastor Robson. Então, são vários locais que sempre estão tentando fazer, principalmente no Junho Vermelho, manifestar uma campanha de doação de sangue. Além do Junho Vermelho, quais são as outras campanhas no decorrer do ano? Então, nós outubro agora... Outubro é um do outubro e novembro? Novembro. Dia 25 de novembro é o dia do doador de sangue. Dia 25 de novembro. Então, são duas datas, né? O junho vermelho, por realmente essa questão da queda no inverno. E novembro, iniciando também para a gente manter um estoque para as festas em dezembro, né? Uhum. Porque sangue tem validade, né? Então, a gente tem uma etapa, uma validade, para se manter essa validade até dezembro, a gente consegue manter os estoques com campanhas estratégicas dessa forma. Coleta em domicílio, em Lages, seria viável? É viável? Pode haver essa necessidade ainda? Então, como nós temos que seguir a legislação, aqui em Santa Catarina não prevê uma coleta a domicílio por várias questões, porque nós temos um ciclo do sangue. E nós precisamos de um local que seja da saúde. E o ciclo do sangue vai abranger o cadastro, a pré-triagem, a entrevista com as enfermeiras, a coleta e o lanche. Então, a gente precisa de vários ambientes que repassem segurança para o doador e que mantenham a qualidade que é dentro do hemocentro, né? Então, infelizmente, aqui em Santa Catarina, por enquanto, não é viável. E em empresas? Empresas, por enquanto, também, nós em Lages, nós não estamos fazendo, porque nossa equipe já é pequena, a gente não consegue manter o hemocentro e ir em alguma empresa para manter todo esse esquema da doação de sangue. Então, por enquanto, não. Não sei como vai ser daqui a um tempo. Já há alguns anos atrás era feito, realmente. Tinha a coleta externa, que a gente ia em municípios pequenos para realizar,
mas houve várias mudanças, a vigilância epidemiológica também, alguns locais não permitiu mais, então por isso mesmo, mas como está havendo mudanças em vários cenários, nós não sabemos como vai ser daqui para frente, atualmente não. E o deslocamento agora em tempos de pandemia também não seria viável. É, não é viável realmente realizar uma viagem, né? Um local fechado com várias pessoas, vários funcionários e também pela equipe que é reduzida. A gente não conseguiria. Jade, para manter o estoque em dia, o IMOSC de Lages precisa de quantos doadores por dia? Qual é a média? Como é que se mede isso? Então, nós temos uma meta, nós temos números, né, a se cumprir. Nós dizemos que, em média, nós necessitamos de 40 cadastros ao dia, porque essas pessoas podem reprovar e pode alcançar 35 doações ao dia, né? Algo assim, nessa margem. 35 doações é o necessário para se manter em Lages. O que é feito com o sangue? Você disse que os exames que são realizados, eles são apenas para questões de doenças sexualmente transmissíveis. Sorológicas. Tem muito descarte por isso? Não. O descarte em Santa Catarina é baixo. É baixo. As pessoas vão bem conscientes doar sangue. Elas sabem da importância que é doar seu sangue para outra pessoa, realmente. Aqui as pessoas estão bem conscientes e as informações estão chegando corretamente, né? Então, normalmente, a pessoa já sabe que esse ato vai ajudar outro ser humano. Fala-se que até 4 pessoas podem ser beneficiadas por um doador. Como que isso acontece? Então, a doação de sangue, ela é separada. Vai ter um processamento. Depois de se doar, passa pelo processamento. E nesse processamento vai ser separado os hemocomponentes. Eu vou falar de 3 hoje. As hemácias, o plasma e as plaquetas. As hemácias são os glóbulos vermelhos, elas servem para hemorragias e cirurgias. O plasma é a parte líquida do sangue e as plaquetas servem normalmente para leucemias. Então, o plasma é utilizado para febre amarela, até você perguntou. Ele é utilizado no protocolo de tratamento da febre amarela, ele é utilizado. Então, como a gente necessita, além desses hemocomponentes, lembrando também a tipagem sanguínea, porque eu sou de uma tipagem, você é de outra. A pessoa que está no hospital vai necessitar de tal tipagem. Eu falo de mim, eu sou B positivo. Eu posso doar para B positivo e B negativo. AB negativo. Mas eu posso receber de O negativo, B positivo e AB negativo. AB positivo, desculpa. Então, quando a gente pergunta qual é o teu tipo de sangue, o termo correto é tipagem. É tipagem sanguínea, mas não tem problema, pode perguntar assim, bem capaz. Mas, né, lembrando de tudo isso, além da pessoa estar no hospital necessitando ou de hemácias, ou de plaquetas, ou de plasma, também tem a questão da tipagem, que a pessoa não pode receber uma tipagem errada, né? Sim. Então, 4 pessoas podem ser beneficiadas com uma bolsa de sangue. 4 pessoas podem ser beneficiadas, sim. De 400 e... 50. 400 a 450 mililitros. Mililitros. Uhum. Certo. Então, esses 450 mililitros podem salvar até 4 pessoas. Até 4 pessoas. Por isso a importância de se doar sangue e a necessidade de se doar sangue, uma vez que não tem uma fábrica, literalmente falando, para ter esse produto. É, porque é realmente é uma questão de solidariedade. Você não salva apenas uma vida. Tu pode salvar até 3 vidas, né? Até 4 vidas. Então, e eu falo, quem aqui pode receber sangue? Qualquer um. Mas quem que pode doar? Então, é uma questão de você se sentir à vontade de querer doar, procurar informações, entender da necessidade da doação de sangue. Quem pode doar sangue? Agora a gente entra num assunto que recentemente foi notícia no Brasil, a questão dos homossexuais. Homossexuais finalmente podem doar sangue. Sim, homossexuais agora, né, podem doar. Lembrando que a legislação, ela trazia homens que têm relações com homens, né? Era bem esse item que foi derrubado pelo Supremo Tribunal Federal agora. Então, atualmente, homossexuais, homens que têm relações com homens podem doar sangue. Antes, mulheres que têm relação com mulheres já podiam. Já não, poderia. Nunca houve veto em relação a isso. Não. É uma legislação antiga, né? E
há muito tempo atrás, né? Infelizmente, ocorreu essas várias variações, quem pode, quem não pode, mas isso se manteve. E até então não tinham verificado como que poderia modificar. E agora, sim, podem doar. E, então, qualquer pessoa possa doar sangue. Jade, qual seria pela legislação antiga, haveria um risco maior por homens terem relações com homens serem doadores de sangue? Esse era o entendimento? É que existia pesquisas, né, muito antigas, que evidenciavam que pessoas poderiam ter, que era um grupo de riscos. Sim. Existia aquela parte de grupo de risco. Atualmente não existe grupo de risco, existe pessoas em situação de risco. Qualquer um de nós podemos estar em uma situação de risco e ter uma doença sexualmente transmissível ou algo assim. Então, era muito antigo, era ultrapassado, e atualmente eles verificaram que realmente não condiz com o que nós praticamos hoje em dia, né? Então, todo mundo pode doar sangue, não existe mais desculpa agora para ninguém. Mas tem estando uma idade. Saudável. Né? Estamos saudáveis, mas tem uma idade específica para isso. Tem idade. Tem idade. A idade é 16 e 17, pode doar o adolescente, sim, né? Só que ele tem que estar com o pai ou com a mãe. E o pai ou a mãe tem que acompanhar para assinar um termo legal. E tem que ficar até a finalização da doação. Não pode assinar e ir embora. Tem que aguardar a finalização da doação. Então, 16, 17 pode doar. 18, até 60 anos. Então, eu sempre falo assim, até 60 anos tu pode começar a doar. Uhum. Pode pensar em começar a doar. A partir disso, até 69 anos. Você, como já é doador há muito tempo, você pode doar até 69. E tem que estar saudável, bem de saúde, alimentado. É um item que todo mundo esquece, então tem que estar alimentado também. Não ingerir comidas gordurosas naquele dia. E não esquecer o documento com foto. Necessitamos de um documento. Identidade, ou a carteira de motorista, ou a carteira de trabalho. Tem que ser um desses documentos. Eu falo que está liberado para todo mundo doar e a Jade diz, pessoas saudáveis. Saudáveis. O que é uma pessoa saudável? Atualmente, eu me sinto saudável. Você se sente saudável? Eu me sinto saudável. Ah, então ótimo. Vamos doar sangue. O Alessandro Carreira, eu não sei. O John se sente saudável porque ele é doador de sangue também. Eu acredito que é a pessoa que tem hábitos saudáveis, então, né? A pessoa que tem algum hábito, seja saudável, se sinta bem consigo mesmo, né? Mas tem algumas doenças que a pessoa possua e que seja um impeditivo. Sim. Por exemplo, sim. Então, vamos tentar entender o que é uma pessoa saudável. Então, as pessoas que tomam medicações, tem que verificar qual é o tipo, qual é a medicação que toma, né? A enfermeira que vai verificar essa parte, dependendo de tatuagem também. Não é uma questão saudável, não entra nesse critério, né? Qualquer um de nós pode ter feito uma tatuagem, mas tem um impedimento, né? Prevê em legislação, é 6 meses, piercing também. Então, dentro desses itens, fez um tratamento dentário, depende com anestesia, daí tem que aguardar uns 7 dias. Gripe, infecções, né? Rinite, sinusite, aqui em Lages nós temos bastante. Então, são pequenos impeditivos. É um impedimento temporário, né? Lembrando disso, impedimento temporário não é um impedimento definitivo. Uhum. Então, depois de um tempo, a pessoa pode doar normalmente. E tem alguma diferença maior entre homens e mulheres? Mulheres, por exemplo, em período de menstruação? Nós solicitamos que em período de menstruação, se a pessoa não se sentir à vontade, né, não doar, porque ela tem uma diminuição no micromatócito, que é verificado, para verificar se tem anemia ou não. Então, por isso que a gente solicita, se a pessoa realmente, né, o ciclo dela menstrual é muito grande, de preferência não doar naquele momento, aguardar, né, e aguardar passar esse período para poder doar. Mas não é um impeditivo, não. Como é que funciona, Jade? Para a pessoa que ainda não é doadora e, enfim, ela imagina, chegou o meu momento de doar sangue. Época de pandemia, o IMOSC necessita, as pessoas necessitam. Chega no IMOSC, como é que funciona? Então, nesse momento, nós estamos... Qual é o passo a passo? Passo a passo. Isso. Nós estamos solicitando para entrar em contato, agendar conosco.
Eu vou passar um número para todos. É 3289-7011 ou 3289-7015. Podem ligar para qualquer questão que você não entendeu, que, né, nesse bate-papo aqui, às vezes ficou uma questão que não entendeu ou não foi evidenciado com clareza. Entre em contato conosco, converse com a nossa equipe técnica, enfermeira, médico. Eles estão lá para isso, para repassar as informações corretas. Então, podem entrar em contato para tentar verificar se pode, através do telefone mesmo, se pode ou não pode. Aí, agendou, né? A gente pede para agendar. Não é obrigatório agendar, tá? Aqui em Laje, a gente está mantendo as pessoas que vão voluntariamente ou que têm agendamento. Agendamento tem atendimento prioritário, mas não é obrigatório agendar. Aí, ela entra no hemocentro de máscara, né? De preferência de máscara nesse momento. Então, a gente pede para todos levarem sua máscara e não levarem acompanhantes, né? Porque fica um período ali. Ela vai fazer um cadastro que a gente necessita do seu documento. Por isso que eu falo da importância do documento. Logo após, vai para a pré-triagem, que é feito só os sinais vitais, pressão, altura, peso, microhematócrito, coisas bem simples e rápidas. E logo após isso, ela vai para a entrevista com a enfermeira, que é uma série de perguntas, sim ou não. Então, a gente, por isso que a gente pede sinceridade nessas respostas, que a pessoa repasse, né? Nesse momento que ela está sendo sincera, ela assina um termo dizendo que, evidenciando que tudo que ela respondeu ali é o que ocorreu na vida dela, né? Até então, até naquele momento. E logo após isso, ela vai para a doação. E na doação, ela doa seu sangue de aproximadamente 400 a 450. É uma bolsinha pequena, sabendo que a gente tem 12 litros, é apenas 400 a 450 mililitros. E logo após tem o lanche. Na parte boa. É, o lanche é bom. Então tem o lanche, né? Que a pessoa... Por que que tem esse lanche? Para ela se manter saudável, bem, sair dali. Como ela entrou, né? Ela estava bem, ela vai sair bem também. Então, com todas as normas agora, com a questão de pandemia, a gente está seguindo todas as normas técnicas de distanciamento. Todos nós estamos usando máscara. Estamos tentando manter o ambiente o mais seguro possível para manter essa qualidade para todas as pessoas que têm vontade de doar sangue possam ir no EMOSC. Um tempo global entre entrar no EMOSC e sair, 40, 45 minutos, uma hora? Eu digo 55 minutos. Às vezes pode levar menos, né, pelo fluxo de pessoas. Mas é 55 minutos o que nós estamos prevendo. A gente não falou sobre medula. Ah, medula. Doação de medula. Também há necessidade. Então, sobre a questão da medula, a pessoa que gostaria de fazer essa doação é só uma amostra. Ela não vai doar sua medula. Ela vai fazer uma amostra, é 5 mililitros, é um tubinho bem pequeno, desse tamanho assim, que vai ser retirado da veia. E ela vai só fazer um cadastro e logo após isso ela vai fazer essa amostra de medula. Essa amostra ela vai ficar no Banco Nacional, que é o REDOME, o Banco Nacional de Medula Óssea, e lá eles vão procurar se existe alguém compatível a ti. Há uma grande probabilidade de que sim ou que não, uma a 100 mil, uma a 1 milhão no mundo. É realmente difícil achar essa compatibilidade porque é uma questão genética. Então, por isso mesmo que é tão difícil achar uma pessoa que possa doar, sim, a sua medula, né? É uma questão genética que eles vão verificar e tem que fechar 100% da compatibilidade com a pessoa para poder doar, sim, a sua medula. Lá no Hemocentro é uma pequena amostra. É muito rápido e simples. Atualmente, nós estamos fazendo 5 ao dia com agendamento. A medula óssea é somente com agendamento. Pela aglomeração de pessoas, para não acontecer nenhuma aglomeração de pessoas, a gente está tentando manter dessa forma nesse momento. A nossa preocupação é com todos que estão ali, né? Então, para evitar qualquer tipo de aglomeração, nós estamos, nesse momento, trabalhando assim. E não dá para utilizar o mesmo sangue doado no momento da captação normal?
No, da, porque a gente necessita desse cadastro. A pessoa tem que manifestar ali no momento que está fazendo o seu cadastro, no primeiro momento, que ela também gostaria de fazer a amostra de medula. Então, ela tem que manifestar nesse momento. Aí, logo após, vai ser retirado, porque é um tubinho separado que vai para a imunogenética em outro local no hemocentro. Ela fica guardada em outro local, por isso que tem que manifestar no primeiro momento. Jade, de tudo isso que a gente conversou, de tudo que foi exposto, o que faltou eu te perguntar? Alguma informação que passou batido, que a gente não levou ao público? Não, eu acredito que todas as informações foram repassadas e evidenciadas sobre a questão, trazemos sobre a questão da pandemia, sobre a questão dos homossexuais poderem doar e também agora sobre a medula óssea. Eu acredito que englobou todos os assuntos que estão sendo discutidos nesse momento, né, e evidenciado. Então, realmente, eu espero que quem possa doar nesse momento pense sobre a questão da doação, verifique, entre no nosso site, nós temos o site EMOSC, né? Então é só entrar no site, pode verificar lá quem pode, quem não pode, como funciona uma doação de sangue. Realmente, às vezes as pessoas têm medo, né, de doar sangue. Então, quem tem medo, procura ler as informações primeiro. Quando o medo passar e a vontade ser maior, vá doar sangue. Verifique como funciona o fluxo lá. Então, realmente, a gente pede para qualquer um que queira doar hoje, entre em contato conosco através ou até mesmo do telefone, eu vou repetir, 3289-7011 ou 3289-7015. E a agulha não passa de 30 centímetros o tamanho. Não, não passa de 30 centímetros. Ela é uma agulha pequena, ela só é calibrosa, é, né? Quando você falou do medo. Ela é só calibrosa, né? É, ela tem que ser para o fluxo funcionar. A pessoa que está na cadeira, até a gente estava discutindo isso antes, antes, né, de entrarmos aqui no ar. Então, a gente, o Marcondes, ele é doador, né, de muito tempo. Já foi homenageado, né? Já fui homenageado. Com quantas doações você tem atualmente? Atualmente são 40 doações. Próxima doação, dia 24 de julho. Eu entrei justamente nesse período das 12 doações completas no ano e aguardar um pouquinho mais de tempo. Ah, sim. Então, agora eu devolvo a pergunta. Como que é uma doação de sangue? Uma doação de sangue extremamente tranquila, Jade. É um prazer dar essa entrevista a você. Uma doação de sangue extremamente tranquila. A agulha, ela, no meu caso, depoimento pessoal, no meu caso, eu sinto mais quando a agulha sai do que quando a agulha está entrando na veia. Na pulsão, né? Exatamente. É assim, sobre essa questão, né, que citamos, tem 10 minutos. É obrigatório o fluxo funcionar em 10 minutos até preencher a bolsa. Ultrapassando isso, nós paramos a doação e realmente, para aquele momento, a gente manifesta para a pessoa que, infelizmente, né, a bolsa e o fluxo dela não foi contínuo e, infelizmente, a doação não vai poder ser completa. Então, tem 10 minutos para completar. Não é 55 minutos ali naquele momento da doação, né? Não são 50 minutos, 55 minutos na doação. O que a Jade falou sobre a questão do fluxo, no meu caso, o meu fluxo, ele é mais demorado. O meu fluxo é em torno do tempo máximo que leva a minha doação, em torno de 10 minutos. Já do John William de Moraes, um dos nossos cinegrafistas aqui da TV Câmara, diz ele que o fluxo dele é muito bom e é em torno de 6 minutos. É isso, John? 5 minutos aproximadamente. Então, depende do organismo. Depende do organismo, depende de uma alimentação. Por isso que nós manifestamos, se alimente bem antes de doar. Tem que estar alimentado. Mas nada gorduroso. Nada gorduroso nas últimas 4 horas. Que tipo de gordura? É fritura, é imerso na gordura, hambúrguer, batata frita, esse tipo de gordura. A gente pede para evitar naquele dia. E líquidos, né? Se manter ingerindo líquidos é o que ajuda naquele momento para repor seus nutrientes, porque doação de sangue, você está repassando seus nutrientes para a bolsa e você precisa repor. Você falou em líquidos, não pode ter bebido álcool. Bebida alcoólica nas últimas 12 horas. Certo. 12 horas. E também evitar depois que doa. É.
por um mês. Aí depende assusta de todo mundo e ninguém mais vai doar sangue. Não. De segunda a sexta-feira? De segunda a sexta, das 8 às 11h30, da 1 às 5h30. Nós abrimos em alguns sábados, agora nós estamos modificando o nosso horário dos sábados para ter uma abrangência maior. É das 9 às 2 da tarde, nos sábados, não fecha ao meio-dia, mas são alguns sábados. Esse sábado, dia 20, vai estar aberto e dia 11 de julho vai estar aberto também. Nós vamos tentar repassar para os meios de comunicação os próximos sábados para evidenciar para todos que queiram doar, né, que não possam ir na semana, possam doar nesse período. Então, neste sábado, dia 20, estará aberto o IMOSC e no dia 11 de julho. 11 de julho. Agora, agende sua doação. Agende, por gentileza. As pessoas precisam. Santa Catarina precisa, é o momento de manter os estoques e de ser útil. Sim. Sem precisar colocar a mão no bolso, inclusive. Porque muitas pessoas dizem, ah, eu gostaria de ser útil, mas eu não tenho como doar uma cesta básica. Então, doa sangue. Doando sangue, sim, com certeza. Fechamos agora? Sim. Jade, obrigado por ter vindo ao Mais Notícias. Obrigada, eu que agradeço. Obrigada a todos. Conversamos com Jade Mabilia, coordenadora de captação de doadores do IMOSC aqui em Lages, assistente social. A gente procurou, neste nosso bate-papo, abranger todos os assuntos possíveis em relação à doação de sangue, desde a pandemia, a questão do inverno, a questão dos homossexuais poderem finalmente serem doadores de sangue, a justiça, então, fazendo justiça. E questão de como funciona no geral, nesse nosso bate-papo a gente procurou trazer todas essas informações pontuais. Agradecemos ao Poder Legislativo, à Câmara de Vereadores, por possibilitar este nosso espaço, o Mais Notícia aqui da TV Câmara, para levarmos a informação para você direto da fonte, entrevistando as pessoas e as pessoas contando como que as coisas estão realmente funcionando. Mais uma vez, Jade, a gente volta a se falar aqui no Mais Notícia, numa outra oportunidade. Obrigado. Obrigada. E nós retornamos na terça-feira com mais um Mais Notícia, ao vivo, a nossa live pelo Facebook e pelo YouTube. Até a terça-feira.